Olha, enquanto este cano te leva a casa, é que eu estou cansado e precisava de ir para casa descansar. Ah, é na boa, não te preocupes, eu vou sozinha. E também tens de descansar. Okay. Olha, já agora, podes carregar no botão de stop para eu sair, se faz favor? Claro. Obrigada. Ok, então depois manda mensagem. Tá? Sim, eu mando mensagem. Então vá, tenho que sair. Até amanhã, beijinho. Até amanhã. Estás sozinha? Isto não é pergunta.